Não é fácil, não é fácil, é como se eu... Viu que a mãe, onde é que tinha? É dono, mas pula, a mãe pula. Mãe pula, porém, aqui é o cara. Não, se pode, porém ou pula? Ei, se pode, a cobre pula, a mãe pula. A cobre pula, tá bem. Vês que assim é macho na Jesus? Tá, isso, tá assim, isso? Eu não sei a pula de Jesus, tá assim? Tem puto na nada. E o Jesus, o quê? Eu não sei se você está fazendo isso. E gata dele! Gata!